I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. E para nossa modelagem de hoje, que é o nosso modelinho especial de Natal, eu trago para vocês essa base já feita transferência de pence aqui para lateral, que eu ensinei no vídeo anterior, que eu ensinei a colocar a pence na base simples da blusa. Então, se você não viu, assiste o vídeo anterior, porque a primeira etapa do vídeo de hoje, que é do nosso modelinho, já tá pronta aqui que eu fiz lá, que é a transferência da pence daqui para cá, para a gente fazer o nosso modelo. Então, feita essa primeira etapa, eu vou copiar essa minha base, que ainda está com a estrutura inicial, eu só fiz a transferência de pence, porque eu tenho uma pence aqui no meu modelo. Feito isso, eu vou copiar para que ele fique inteiro, tá? Eu preciso da minha frente inteira para poder traçar o modelo de hoje. Então, aqui ele já está com a altura que eu quero mesmo. A altura da base vai ser a altura da minha peça, que é de 44 centímetros, que vai até a cintura alta, né? Então, eu vou copiar aqui. Pronto, fiz aqui a transferência do meu molde pra cá, espelhando pros dois lados. Vou marcar aqui certinho a posição da minha pence. Então, eu tenho aqui um modelo transpassado pra gente fazer hoje. Por isso que eu preciso da minha peça inteira, inclusive com a marcação do centro-frente. Então, eu vou definir aqui que a minha peça, ela vai vir pra cá. Eu vou definir também em qual ponto do meu centro-frente elas vão se encontrar. Então, vai ser a altura mesmo do seu decote. Eu não vou deixar um decote muito profundo. Eu vou fazer algo em torno de 19 centímetros. Então, eu marco aqui do ponto mais alto. Marco aqui 19. E vou esquadrar aqui pro meu centro-frente, porque é aqui que eu preciso dessa marcação. Então, aqui o meu decote vai cruzar, tá? Eu posso fazer um modelo que tenha... o modelo camisetinha, eu posso fazer alça regulável. Eu, sinceramente, prefiro fazer camisetinha, porque eu me sinto mais confortável quando eu coloco o sutiã do que quando eu coloco o tomara que caia, mas fica a seu critério. Então, o que eu tenho que fazer aqui é marcar o centro do ombro, e aí eu vou definir que eu quero um ombro de 4 centímetros, bem fininho. Então, eu marco dois para cada lado, para poder ficar bem centralizado, não posso marcar nem tudo para um lado, nem tudo para o outro. Agora, eu sei que o meu decote, ele vai vir daqui, vai passar por esse ponto e vai chegar até aqui no final. Ó, a gente pode vir aqui a mão livre mesmo, ó, e fazer isso aqui. Vou deixar bater aqui na minha lateral, tá? Eu preciso que isso daqui seja costurado na lateral da peça que vai ficar por baixo. Então, uma peça vai ficar por cima e outra por baixo. Agora, eu vou retraçar ali a curvatura da minha cava. Deixa eu conferir primeiro, porque aqui tá o traçado da minha base, né? Da cava da minha base. Então, eu preciso saber se essa cava precisa ser alterada ou não. Batendo em 22 centímetros. Eu vou subir só um pouquinho em 21, porque a minha cava, ela não é tão aberta. Então, eu coloquei aqui, vou alterar um pouquinho a minha cava. Então, eu vou fechar ela mais em cima um pouquinho. A minha lateral, na verdade, ela vai começar aqui, tá? Eu vou descartar essa parte de fora do meu molde. Eu vou ajustar a minha cintura, tá? Porque quando eu fiz essa transferência de pence aqui, sobrou metade da pence da base aqui. Então, a minha cintura, ela não tá certinha. Tem uma cintura de 17 centímetros aqui, a quarta parte, né? Total dividido por 4. Eu tenho aqui o desenho da minha frente inteira, mas eu tô trabalhando só, né, na metade dela. Essa frente inteira foi só base para eu traçar aqui o meu transpasse. Então, eu tenho aqui a minha cintura ajustadinha, não quero que ela fique com folga. Eu vou ligar lá em cima na cava, sendo que eu tenho que fechar isso daqui. Fechamos a pence para ligar aqui em cima a cava. Toda vez que eu fecho a pence para poder retraçar a linha, eu tenho que passar a carretilha em cima da dobra da pence para poder ver se não vai alterar o biquinho dela. Tá? Então, ó, minha pence ela veio mais para dentro com esse desenho aqui. Agora, com o furador, eu marco aqui o ápice. Ó. Eu vou conseguir transferir essa marcação pro meu tecido. E meu modelo da frente, ele tá pronto. Então, eu vou cortar meu modelo aqui, tá? Nessa parte interna. Aqui na barra, eu vou dar uma retada nela, deixar ela reta, porque tá meio curva aqui, né? Então, ó, vai ficar certinho aqui até o final. Aqui é o meu centro-frente e o meu fio do tecido. Então, eu vou cortar essa peça 4 vezes, porque esse aqui tem que ser forrado, tá certo? Copiei, então, o molde base das costas. Acrescentei aqui no centro das costas 1,5 centímetros, porque eu vou colocar aqui um zíper no centro de trás. Então, tem que ter esse acréscimo.
vou acertar essa barra aqui, que tá meio maluca. Pronto. Aqui eu vou ter, então, o zíper. Aqui eu tenho o fio. Vou apenas centralizar o meu ombro, colocar a mesma medida de ombro da frente, então dois para cada lado. Minha altura de cava eu vou conferir agora. Tem que ter a mesma altura da frente e não tem. Alterei aqui a minha cava. Vou ver aqui a minha cintura. Tem que ficar com 17, tá? Sem contar com a folga do zíper, tá? Do centro-costas. A quarta parte aqui, vou ligar lá em cima. Onde vai ser... Na minha base das costas tem pence, mas eu não vou transferir essa pence pro meu modelo, que eu não quero pence aqui. Vou fazer logo aqui a curvatura aqui do meu... na minha cava. Ó, liguei aqui na minha altura nova, que na base tava muito embaixo. Aqui nas costas eu vou descer aqui 3 centímetros. Como na frente já vai estar bem trabalhado, aqui eu vou fazer uma coisa bem mais simples. A única coisa que eu tenho que conferir aqui agora, ó, o ombro vai bater certinho. E aqui eu tenho que fechar a pence da frente, porque na hora da costura a pence da frente vai estar fechada. Ó, vou fechar a pence da frente e vou conferir aqui da minha cava pra baixo. Tá vendo, ó? Então a medida da lateral das costas tem que ser a medida da lateral da frente com a pence fechada. Então eu venho aqui e faço de novo aqui a minha barrinha. Esquadrando, senão as minhas costas vai ficar maior. Aqui. Essa peça eu vou cortar 2 vezes no tecido e vou colocar um acabamento de debrum no decote na cava. Bom, gente, aqui eu tenho traçado de uma saia evasê. E também já ensinei o passo a passo aqui do canal. A gente usa a base da saia reta e faz a alteração pra saia evasê. Vai estar linkado aqui pra vocês no card e na descrição também. Então vocês podem fazer pra parte de baixo desse modelo. Uma saia godê, uma saia reta, uma saia sino, uma saia sereia, uma saia evasê, uma saia rabo de peixe, uma saia godê, um short pra fazer um macaquinho, pode fazer um macacão com uma calça comprida ou uma pantacur. Então a parte de baixo vocês podem alterar, que vai dar a personalidade de vocês, vocês vão colocar aí a peça que vocês mais gostarem. Então essa saia aqui eu vou usar o mesmo molde pra frente e pras costas, sendo que aqui eu vou cortar uma vez no centro frente na dobra do tecido pra frente. Para as costas eu vou cortar 2 vezes no centro costas separado e vou acrescentar 1,5 cm, que foi o que eu acrescentei no centro costas da blusa, para o zíper. Vamos então iniciar a confecção do nosso look de Natal. Tenho aqui a parte da frente cortada 4 vezes, então vai ficar 2 para cima e 2 para baixo, porque a gente vai ter um forro, né? Vou iniciar essa costura fechando essa parte aqui do decote, pra gente não perder as peças de lugar. Se eu começar pelas pences, eu vou abrir tudo e aí a gente vai se perder. Então, primeiro eu vou fechar a parte do decote e depois eu venho aqui e costuro as pences de fora e de dentro, tá? Das minhas peças. Pronto, tá feita aqui a minha parte da frente. Lembrando, gente, que a parte de trás, ela é cortada da mesma forma, tá? Só que eu não vou colocar pence. Então, eu vou fechar essa pence no molde e vou já cortar com a pence fechada. E na parte de trás, eu vou fazer só uma camada de cada. E aí, eu faço o acabamento de debrum, vocês vão ver como vai ficar, tá? Mas aqui na parte da frente, a gente vai dar alguns piques aqui. Só nessa parte curva. Aí, eu vou abrir. E na parte que vai ser o meu forro, eu vou pespontar rente à borda de montagem. Então, eu vou puxar a folga de costura toda pro lado da peça que vai ser o forro e vou costurar bem aqui na beiradinha, nas duas peças. Agora, eu vou embutir a costura da alça, vou virar direito com direito da peça da frente e vou fechar aqui na cava. Aqui eu também vou dar alguns piques nessa curva pra gente revirar sem repuxar. E nessa parte aqui que vai ser o forro, eu já pespontei aqui, né, a parte que vai ser o forro, então eu sei que o lado de trás aqui é o forro. Eu vou fazer o mesmo pesponto. Vou abrir, vou puxar a folga de costura pro lado do forro e vou pespontar aqui na cava. Essa costura vai me dar segurança para que o forro não fique vindo pra fora. Então ele vai ficar sentadinho aqui e não vai ter nenhuma costura aparecendo do lado de fora. Já vou fechar as duas laterais, mas não vou fechar a costura central das costas, porque eu vou só chulear a bordinha, porque vai ter um zíper. Então, eu vou fechar aqui as laterais
na reta, mas eu vou passar o acabamento lá no meu overlock. O acabamento que eu vou fazer aqui no decote das costas e na cava é em debrum. Então aqui é a minha peça pelo direito pra cima. Vou pegar a minha tirinha que foi cortada com 3 centímetros de largura no fio reto e vou costurar pelo direito com uma costura reta. Minha tira foi costurada no direito do decote, agora eu vou abrir, puxar a folga de costura pro lado da tira e pespontar com uma costura bem rente aqui a borda de montagem, igual fizemos lá na peça da frente. Pronto, isso vai fazer com que a minha peça fique bem assentadinha no avesso. Agora eu vou virar minha peça toda pro avesso, virar toda a minha tira aqui bem na costura de montagem, aí eu viro a pontinha aqui para dar acabamento e vou pespontar de novo bem na beiradinha. Então no avesso eu tenho essa tirinha aqui. E pelo direito eu vou ter só o pesponto. Ó, tenho aqui as minhas duas peças das costas com os acabamentos feitos, tá? Agora a gente vai colocar a da frente em cima. Lembrando que a parte do forro que vai ficar pra baixo é a que tem o pesponto. Então vou colocar aqui pra baixo, ó. Vou unir separadamente porque depois a gente une o transpasse. Então eu tenho essa com essa e essa com essa. Vou unir aqui as laterais, embutindo a costura. Como eu tenho duas peças no forro da frente, na peça da frente, eu vou levantar uma camada e vou colocar a peça de trás entre as duas camadas da frente. Então, ó, centralizo aqui na costura da cava e vou fazer um sanduíche aqui com 3 camadas. A minha peça das costas está aqui no meio. Pronto, costurei aqui. Quando eu abrir, dessa forma, eu vou ter esse resultado aqui, ó. Aqui é o meu lado do direito e o meu avesso também vai estar com a costura bem limpinha, tá vendo? Ó, porque a gente embutiu, ela tá aqui dentro, ó, dentro da peça da frente, tá? Vou fazer isso na outra peça também, mas antes eu vou embutir o ombro. Então eu tenho direito com direito, vou virar aqui, venho aqui na minha camada da frente, vou colocar o meu dedo, tomando cuidado para não torcer a peça, pego a peça de trás, ó, vou segurar e vou virar tudo para dentro. Prontinho. Agora é só acertar aqui e passar uma costura no ombro. Quando eu abrir o meu ombro, ó, eu tenho o meu ombro embutido também. Então minha peça vai ficar toda bem limpinha. Pronto, agora que eu já tenho aqui as minhas duas peças com o ombro costurado e as laterais, a minha parte de trás vai ficar aberta porque eu vou colocar um zíper e agora eu vou fazer o meu transpasse aqui e fixar. Eu coloquei aqui um pique onde é o meu centro-frente. Lá na modelagem tem aqui esse piquezinho que é o centro-frente da modelagem. Aqui foi onde a gente transpassou, né? Nesse pique aqui eu tenho que cruzar. Vou definir qual é a peça que vai ficar por cima. Eu tenho um pique do outro lado também, então eu vou juntar esses dois piques aqui, ó. Porque aqui eu tô juntando centro-frente com centro-frente. Então o meu meio vai ficar bem centralizado. Aí eu termino aqui de transpassar e vou passar uma costura nessa base aqui, pra ela ficar bem firminha na hora de eu costurar lá na saia. Então é só prender aqui toda essa base, que eu já tenho aqui o meu transpasse feito. Bom, agora que a minha peça de cima tá quase finalizada, eu tenho aqui a marcação do meu centro-frente. Eu vou unir agora com a minha saia, que já tá fechada nas laterais. Eu também tenho o pique aqui do centro-frente da saia, ó. Então eu vou centralizar aqui, jogo a minha saia por cima, pra ficar direito com direito. E aí eu vou colocar aqui uns alfinetes, ó, no centro-frente, nas laterais, e vou costurar aqui ao redor de toda a cintura, prendendo uma peça na outra. Pro forro, eu vou fazer nesse tecido aqui, que é o único que eu tenho na tonalidade assim, mais puxado pro vermelho. Aqui eu tenho uma sarja acetinada com elastano, ó. Claro que isso aqui não é um tecido de forro, ele pode ser usado para peça externa. Você pode usar malha ou algum outro tecido mais fino. A coloração não vai interferir aqui no resultado final, ó. Mas eu preciso de um forro porque o crepe, ele é muito fininho, tá vendo? Ele é transparente. Então eu vou usar aqui, mas vocês escolham aí um tecido com um melhor caimento, como uma malha elanca, por exemplo, tá? Então eu vou ensinar como colocar o forro aqui. A gente tem a costura de montagem aqui da cintura. Vou centralizar aqui o meio da cintura do forro, da frente. E também aqui, ó, o meio da cintura da minha peça. Eu quero que o meu forro fique assim. Na parte de dentro fique o direito do forro. Então eu vou colocar ele na posição final, vou jogar por cima e vou casar o pique com pique aqui do centro. Agora é só juntar as laterais e costurar aqui nessa parte do forro antes de colocar o zíper. Pronto, depois do forro preso aqui nessa posição, é só descer
que a peça vai estar toda limpinha. Agora eu vou fazer a montagem do zíper invisível no centro das costas. Já tem vídeo aqui no canal ensinando passo a passo de como montar um zíper invisível ou um zíper comum. Vou deixar linkado pra vocês pra gente não prolongar e não repetir conteúdo. E aí eu volto pra gente finalizar aqui a parte de baixo que tá aberta e a bainha. Agora eu vou terminar de fechar toda a parte de baixo do zíper. Vou fechar separado, tá? O forro e a parte externa. E o forro eu vou jogar pra cima pra poder a costura ficar escondida. Then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the